Baseado na teoria de Maria Montessori, pretendemos ter aqui uma escola modelo montessoriana, visando sempre procurar descobrir o objetivo real de uma atividade. Precisamos conhecer a criança, sua maneira de ser, de agir, para compreendê-lo enquanto trabalha. Montessori afirma que a criança não está brincando, e tendo-os incorporados ao patrimônio vivencial e cultural da criança, e conscientemente ela passa a agir, pois o interesse dela torna-se mais amplo, atual, necessário. Da vossa graça e bênção e da paz. Venha-lhe a salvação, como veio à casa de Zaqueu, por vossa visita. A bênção de Deus desça sobre essa escola hoje e sempre, juntamente com seus professores, diretores e alunos e familiares dos alunos. Vem aqui, começa a filmar, já está dentro da escola. Da seleção de Rufino e Internacional de Limeira. Estádio Municipal, treinamento do núcleo do Botafogo, treinamento das crianças pelo professor Capinete. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze,
Barra Calixto. Calixto Barra. Dá uma tomada nessa várzea, é bonito, ó, o rio. Que gostoso, que é sossego, que é um lugarzinho assim, ó. Casinha cegadinha e... Tá apalhando aí. É, esse é o Marco Antônio da Arte. Ah,